Fala pessoal, beleza? Então, pelo barulho vocês já devem estar sabendo o que é, né? Olha só, a alegria de poder estar na água aí, poder estar curtindo essas paisagens natural aí, que é as cachoeiras. Olha que legal. Isso aí você encontra aqui no portal Alto Vale, o nosso Alto Vale. Peço que você já deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para ser avisado aí sobre novos vídeos também. Gostou? Vem aqui conhecer Cachoeira da Magia.